Boa noite, querido ouvinte. Acomode-se confortavelmente, relaxe e prepare-se para uma jornada mágica. Hoje, vamos mergulhar nas encantadoras Noites em Eldor. Capítulo 1. O início da noite. Você já imaginou um lugar onde o cair da noite é como um abraço acolhedor? Bem-vindo a Eldor. Uma vila encantada, onde as noites não chegam de repente, mas se desenrolam suavemente, como um pergaminho sendo aberto com carinho. Neste cantinho mágico, escondido entre colinas misteriosas, o pôr do sol é um espetáculo à parte. O céu se transforma em uma tela viva, primeiro pintado de dourado, depois de um laranja profundo, até que o último raio de sol desaparece atrás das colinas. E então, como por encanto, o azul escuro toma conta do firmamento, trazendo consigo uma calma que envolve toda a vila. Eldor repousa protegida por muralhas simples. Não são muros de guerra, mas lembranças de tempos antigos, quando viajantes buscavam um abrigo seguro. Dentro delas, as casas de pedra baixa, com seus telhados de palha, exalam o doce aroma do campo. As pequenas chaminés soltam fumaça que sobe em linhas retas, como se quisesse tocar as primeiras estrelas que começam a piscar no céu. Neste lugar encantador, o tempo é medido de forma diferente. Não há relógios, apenas o ritmo natural da vida. O mugido das vacas sendo levadas ao curral, o ranger das rodas de carroça que vai diminuindo até cessar, o acender das tochas ao longo da estrada principal. Cada gesto é uma despedida carinhosa do dia e um abraço caloroso à noite que chega. Os sons que preenchem Eldor nessa hora são suaves, quase tímidos. O balido distante das ovelhas, o grasnar de patos recolhidos perto do lago, o sopro do vento passando pelas frestas das janelas. O silêncio não é vazio, mas uma presença acolhedora. É como se um manto macio cobrisse a vila inteira, protegendo seus sonhos. Na praça central, o velho poço reflete a lua como um espelho d'água mágico. A pedra gasta pelo tempo tem manchas de musgo, mas guarda uma beleza serena. Às vezes, uma criança curiosa se aproxima só para ver as estrelas dançando na água escura. As mães as chamam de volta para casa com vozes doces e o som ecoa como uma canção de ninar. Dentro das casas, o ritmo é outro. Panelas de ferro ainda mornas do jantar descansam sobre mesas de madeira rústica. O cheirinho de pão assado no forno permanece até a manhã seguinte, como uma promessa de um novo dia. As camas de palha, cobertas por mantas pesadas e macias, convidam ao descanso. Velas iluminam apenas o necessário. Um rosto sorridente, um livro antigo de histórias, uma tigela de sopa deixada pela metade. Os anciãos de Eldor têm um costume precioso: contar histórias nessas horas quietas da noite. Não são contos de reis ou grandes batalhas, mas lembranças do dia a dia, tão simples e tão ricas. Falam de como foi a colheita de anos atrás, de um inverno rigoroso que cobriu os telhados de neve até quase escondê-los, de uma primavera tão generosa que parecia que o campo inteiro queria florescer de uma só vez. A juventude ouve essas histórias, não tanto pelo conteúdo, mas pelo tom da voz. É constante e pausado, como o próprio passar do tempo em Eldor. Esse ritmo embala mais do que as palavras em si. É como se cada frase fosse uma pedra colocada com cuidado sobre outra, construindo um muro de tranquilidade em torno da noite. Eldor não tem pressa.
As horas escorrem como água em um riacho raso, com suavidade, sem força, sem alarde. Quem caminhasse pelas ruas à noite veria apenas sombras dançantes projetadas pela luz das tochas e ouviria passos contidos, quase respeitosos. É como se todos tivessem feito um acordo silencioso para não perturbar o descanso da vila. O vento noturno de Eldor é como um mensageiro gentil, trazendo consigo aromas que lembram o campo. A terra úmida depois de um dia quente, a madeira recém-cortada, o perfume das flores noturnas que só desabrocham quando o sol se vai. Esses cheiros se misturam ao calor aconchegante das casas, criando uma atmosfera que é, ao mesmo tempo, viva e acolhedora. O sono chega sem alarde em Eldor. Primeiro, pesa sobre as pálpebras de quem escuta as histórias dos anciãos. Depois, envolve os trabalhadores cansados, que se deixam cair sobre a cama ainda com as roupas do dia. Mais tarde, alcança os guardas da muralha, que lutam bravamente contra o cansaço, olhando para as colinas, mas acabam piscando longamente, embalados pela paz da noite. A noite em Eldor é generosa e acolhedora. Não exige nada, apenas oferece o mais doce repouso. O silêncio que cobre a vila não é vazio, mas pleno de possibilidades. Cada folha que se move com a brisa parece sussurrar um segredo antigo. Cada estrela no céu é como um farol suave, indicando que o mundo pode esperar até o amanhecer. E assim, querido ouvinte, Eldor adormece devagar. Primeiro os campos verdejantes, depois as ruas de pedra, por fim as casas aconchegantes. A vila inteira mergulha num sono profundo e tranquilo, como se fosse um só corpo respirando em perfeita harmonia com a natureza ao redor. As noites em Eldor são um convite ao descanso, à reflexão e aos sonhos mais doces. É um lugar onde a lua brilha mais forte e os sonhos ganham vida, onde o tempo parece pausar para que todos possam recuperar as forças e renovar as esperanças. Enquanto Eldor descansa sob o manto estrelado, nós também podemos fechar os olhos e imaginar esse lugar mágico. Quem sabe, em nossos sonhos, não visitamos essa vila encantadora, onde as noites são um abraço acolhedor e os dias prometem sempre novas aventuras. E assim, meu querido ouvinte, chegamos ao fim deste primeiro capítulo das Noites em Eldor. Mas não se preocupe, há muito mais para descobrir sobre esse lugar encantado. Continuaremos nossa jornada por essa vila onde os sonhos nascem e a magia nunca adormece. Se você gostou dessa viagem a Eldor, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais histórias encantadoras como essa. Noites em Eldor, capítulo 2. O silêncio da vila. Você já imaginou um lugar onde a noite abraça a terra com um manto de mistério e os sonhos dançam nas sombras? Bem-vindos a Eldor. Uma vila encantada escondida entre colinas sussurrantes e florestas antigas. Neste cantinho mágico do mundo, as noites são diferentes. O céu parece ter escolhido Eldor como seu palco especial, pintando-o com estrelas tão brilhantes que parecem ao alcance das mãos. A lua já estava alta, suspensa como uma sentinela de prata, quando o silêncio profundo se espalhou por Eldor. Mas não era um silêncio rígido, impenetrável. Era vivo, tecido de pequenos sons quase invisíveis. O farfalhar das folhas, o chiado distante de insetos noturnos, o estalo de madeira nos telhados aquecidos pelo dia.
Era como se a própria noite respirasse, lenta e profundamente. A vila dormia, mas o mundo continuava desperto em sua maneira própria. Os campos ao redor eram vastos e o vento corria sobre eles como um viajante sem pressa. Passava pelas searas, tocava as copas das árvores, entrava por pequenas frestas de janelas mal fechadas. Havia quem acreditasse que esse vento carregava memórias, que ele vinha de longe, dos vales e das montanhas, trazendo sussurros de histórias esquecidas. Os guardas, postados nas muralhas, ouviam esse vento como se fosse uma canção. Não havia perigo naquela noite, como não havia em tantas outras. Mesmo assim, cumpriam seu dever. Alguns encostavam-se ao frio das pedras, respirando fundo para manter os olhos abertos. Outros, mais velhos, deixavam-se perder em pensamentos, lembrando de quando eram crianças correndo pelas mesmas ruas que agora vigiavam. Dentro da vila, as casas guardavam vidas em repouso. Em uma delas, uma criança sonhava com rios largos e barcos que navegavam sem remos, movidos apenas pela correnteza. Em outra, um ancião dormia sentado, com um livro fechado sobre o colo, como se as palavras já tivessem cumprido seu papel. Cada lar era um pequeno mundo, cheio de histórias silenciosas e sonhos adormecidos. Os animais também tinham seu ritmo. As galinhas empoleiravam-se no escuro, os cavalos resfolegavam em silêncio, as vacas ruminavam lentamente. Até os cães, sempre atentos, deitavam a cabeça sobre as patas e entregavam-se a sonhos de correrias. Era como se toda a natureza conspirasse para manter aquela paz noturna. Na taverna, a lareira ainda ardia em brasa. O calor permanecia, iluminando as paredes de madeira escura. Copos vazios sobre a mesa refletiam um brilho alaranjado, como se guardassem dentro de si a lembrança da bebida. O dono da taverna dormia em um quarto nos fundos, mas às vezes se levantava, atraído pelo estalo da lenha. Ficava parado por alguns instantes, apenas olhando o fogo consumir o que restava, até voltar para sua cama pesada de mantas. Na praça, o poço continuava a ser o centro invisível da noite. O reflexo da lua tremia em sua água escura, quebrado vez ou outra por gotas que caíam de cordas mal penduradas. As pedras ao redor guardavam o calor do dia, mas lentamente esfriavam, devolvendo à terra aquilo que haviam absorvido. Era como se o poço fosse o coração pulsante da vila, mesmo em seu sono mais profundo. Havia quem acreditasse que, se alguém olhasse fundo no poço durante a noite, poderia ver não apenas estrelas, mas também visões de outros lugares, outros tempos. Talvez fosse apenas superstição, mas muitos evitavam encarar a água por muito tempo. Diziam os mais velhos que os segredos da noite eram melhor deixados em paz. Os anciãos, que ainda não dormiam, ficavam em suas varandas observando o céu. Para eles, cada constelação tinha uma história e cada estrela lembrava alguém que já partira. Não falavam em voz alta, apenas murmuravam consigo mesmos, como se o simples ato de lembrar fosse oração suficiente. Suas vozes se misturavam ao vento, tornando-se parte da canção noturna de Eldor. Eldor respirava devagar. Cada rua, cada casa, cada campo parecia estar em sintonia, como se obedecesse a um mesmo compasso. Não havia pressa em lugar nenhum. Até os pensamentos se tornavam mais lentos, arrastados pelo peso agradável da noite.
Era uma noite como tantas outras, e justamente por isso era única. As horas passavam, marcadas apenas pelo movimento das estrelas no céu. A lua, em sua jornada silenciosa, lançava sombras que dançavam lentamente pelas ruas vazias. Era como se o tempo tivesse uma outra medida em Eldor, mais suave, mais gentil. Nas casas mais antigas, as tábuas do assoalho estalavam de vez em quando, contando histórias que só elas conheciam. Eram sussurros de passos antigos, de risos há muito esquecidos, de segredos guardados por gerações. As paredes, testemunhas silenciosas, pareciam absorver essas memórias, tornando-se mais sábias a cada noite que passava. Nos jardins, as flores fechavam suas pétalas, guardando seu perfume para a manhã seguinte. A grama, úmida de orvalho, brilhava sob a luz prateada, como se cada folha fosse uma pequena joia. Às vezes, um pássaro noturno soltava um pio solitário, ecoando pela quietude, como um lembrete da vida que pulsava, mesmo nas horas mais escuras. Nas bordas da vila, onde as casas davam lugar aos campos, o ar era diferente. Carregava o cheiro da terra, das plantas silvestres, da promessa de colheitas futuras. Era ali que os sonhos pareciam nascer, brotando do solo fértil como sementes invisíveis, prontos para florescer na mente dos dormentes. Em uma casa pequena, perto do bosque, vivia o contador de histórias da vila. Mesmo adormecido, seus lábios se moviam levemente, como se estivesse ensaiando novos contos para encantar as crianças no dia seguinte. Seus sonhos eram vividos, cheios de aventuras e magia. E muitos diziam que era dali que vinham suas histórias mais belas. No centro da vila, a praça vazia guardava a memória das risadas e conversas do dia. O chafariz, silencioso agora, refletia as estrelas em sua água parada. Era como se a própria praça sonhasse com os momentos de alegria que voltariam com o nascer do sol. As ruas de pedra, polidas por séculos de passos, pareciam contar a história de Eldor em cada curva, em cada esquina. Eram caminhos que levavam não apenas de um lugar a outro, mas através do tempo, conectando o presente com um passado rico em lendas e tradições. Nos celeiros, o feno exalava um perfume doce, misturando-se ao cheiro da madeira antiga. Os animais dormiam em paz, seus corpos quentes criando pequenas ilhas de calor na escuridão fresca. De vez em quando, um cavalo relinchava baixinho em seu sono, como se galopasse por prados infinitos em seus sonhos. As janelas das casas, olhos fechados da vila, guardavam atrás de suas cortinas os sonhos de seus moradores. Em uma jovem sonhava com o amor que ainda não conhecia. Em outra, um velho marinheiro revivia aventuras de sua juventude em mares distantes. Cada sonho era um fio na tapeçaria invisível que cobria Eldor durante a noite. E assim, enquanto as horas passavam lentas e silenciosas, Eldor continuava seu sono tranquilo. Era um lugar onde o tempo parecia ter um ritmo diferente, onde a magia da noite se misturava com a simplicidade da vida cotidiana. Um lugar onde os sonhos nasciam e a lua nunca ia embora completamente. Que tal mergulhar nessa noite mágica de Eldor comigo? Se você gostou dessa viagem noturna pela Vila Encantada, não esquece de deixar seu like e se inscrever no canal para mais histórias envolventes como essa. Nos vemos no próximo capítulo, onde os segredos de Eldor continuarão a se revelar sob o manto da noite.
Até lá, que seus sonhos sejam tão doces quanto os dos moradores desta vila encantada. Boa noite e doces sonhos. Bem-vindos a mais um capítulo de Noites em Eldor. Hoje vamos mergulhar no capítulo 3, A Melodia do Vento. Prepare-se para uma jornada tranquila e envolvente pelos sons e sensações da noite nesta vila encantadora. Quando o sol se põe em Eldor, um silêncio suave envolve a vila. Mas não é um silêncio vazio, é um silêncio cheio de vida, de pequenos sons que se misturam como uma sinfonia delicada. O vento, esse viajante invisível, começa sua dança noturna entre as casas de pedra e madeira. Imagine estar parado no centro da vila, com os olhos fechados. O que você ouviria? Primeiro, o sussurro do vento. Ele não é barulhento nem invasivo. É como se a própria noite estivesse respirando, lenta e calmamente. O vento traz consigo o aroma das flores noturnas, o cheiro da terra úmida e até mesmo o perfume distante da floresta. Alguns moradores, ainda acordados, param o que estão fazendo só para ouvir. Para eles, o vento de Eldor é como uma música antiga, uma canção que conta histórias de tempos passados e promessas de dias que virão. Cada sopro do vento parece carregar um segredo, um sussurro de algo mágico que está sempre ali, esperando para ser descoberto. As ruas vazias de Eldor ganham vida com as sombras dançantes das tochas. A luz tremula suavemente, criando um jogo de luz e sombra que transforma a vila em um cenário de conto de fadas. Um gato passa silenciosamente, suas patas macias quase não tocando o chão. Ele parece entender a magia da noite e não quer perturbá-la. Ao longe, o sino da capela toca uma vez. É um lembrete gentil de que o tempo ainda passa, mesmo que em Eldor ninguém pareça se importar muito com as horas. Aqui, o tempo é medido pelos ciclos da natureza, pelo movimento das estrelas e pelo ritmo das estações. No lago da vila, a lua cheia se reflete como um espelho de prata. A superfície da água treme levemente, criando ondulações que parecem dançar ao som de uma música que só ela pode ouvir. De vez em quando, um peixe salta, tocando o ar noturno antes de mergulhar de volta para seu mundo aquático. As rãs coacham suavemente, como se não quisessem perturbar o sono dos moradores. Dentro das casas, algumas janelas ainda brilham com a luz suave das lareiras. Famílias se reúnem, compartilhando histórias ou simplesmente aproveitando o calor e a companhia uns dos outros. Em uma casa, uma avó borda uma manta, suas mãos se movendo com a sabedoria de anos de prática. Em outra, um padeiro prepara o pão para o dia seguinte, o cheiro delicioso escapando pelas frestas da janela. Nas varandas, os anciãos da vila olham para o céu estrelado. Para eles, cada estrela é como uma memória brilhante. Eles veem nas constelações os rostos de amigos que já partiram, lembranças de verões passados e promessas de primaveras que virão. Mesmo que algumas dessas lembranças tragam uma pontada de saudade, há um conforto em saber que tudo isso faz parte da grande tapeçaria da vida em Eldor. O vento continua sua jornada, trazendo novos aromas a cada momento. O cheiro doce das flores noturnas se mistura com o aroma da madeira queimada nos fogões. Há também o frescor da grama molhada pelo orvalho e o cheiro distante da floresta. Todos esses aromas se combinam, criando um perfume único que é a essência da noite em Eldor.
Nos campos ao redor da vila, os animais descansam sob o manto protetor da noite. As ovelhas se aconchegam umas nas outras, formando pequenos montes de lã sob a luz da lua. Os cavalos inclinam suas cabeças, sonhando talvez com corridas em campos infinitos. Os cães de guarda dormem com um olho aberto, sempre atentos, mas relaxados na paz da noite. Em uma das casas da vila, uma criança ainda está acordada. Seus olhos brilham enquanto ela imagina o mundo além das muralhas de Eldor. Em sua mente, florestas encantadas se estendem até o horizonte. Rios brilham como fitas de prata e montanhas majestosas tocam as nuvens. Mas mesmo esses sonhos de aventura são calmos e tranquilos, como se a própria noite de Eldor os embalasse. Os moradores mais velhos, aqueles que carregam a história da vila em seus corações, compartilham suas memórias com quem quiser ouvir. Eles falam de primaveras passadas, quando as flores cobriam os campos como um tapete colorido. Contam sobre colheitas abundantes que enchiam os celeiros até o teto. Lembram-se de dias quentes de verão, quando as crianças brincavam nos riachos e as tardes pareciam se estender para sempre. Essas histórias não têm começo nem fim definidos. Elas fluem como o próprio vento, entrelaçando-se com os sons da noite. As palavras dos anciãos se misturam com o sussurro das árvores e o canto distante dos grilos, criando uma tapeçaria sonora rica e complexa. E assim, Eldor continua sua existência tranquila, uma vila que parece flutuar fora do tempo. Aqui, passado, presente e futuro se misturam sem distinção. Cada noite é como um pequeno universo, um espaço de paz e contemplação onde nada precisa ser resolvido e tudo pode ser sentido com calma e profundidade. A lua continua sua jornada pelo céu, iluminando cada telhado, cada campo, cada poço d'água. Sua luz prateada transforma a vila em um cenário de sonhos, onde até as sombras parecem suaves e acolhedoras. O vento, fiel companheiro da noite, continua sua melodia constante, uma canção de ninar para toda a vila. Eldor permanece abraçada pela noite, e todos os seus habitantes, dormindo ou acordados, sentem no fundo de seus corações que estão exatamente onde deveriam estar. Há uma sensação de pertencimento, de estar em harmonia com o mundo ao redor. No silêncio profundo da madrugada, a vila parece respirar como um só organismo. Moradores, animais e natureza se unem em uma sinfonia silenciosa. Cada passo de quem ainda está acordado é cuidadoso. Cada movimento é pensado para não perturbar essa harmonia preciosa. O tempo segue seu curso, mas em Eldor ele não é medido por relógios ou calendários. A passagem das horas é marcada pelo movimento das estrelas, pelo canto dos pássaros noturnos, pelo orvalho que se forma nas folhas. A noite oferece tudo o que se precisa: descanso para o corpo, paz para a mente e alimento para a alma. Mesmo quando os últimos olhos se fecham e o sono finalmente chega, a vila continua viva. Ela respira lentamente, embalando todos em seu ritmo suave. O vento, as árvores, os campos e as casas formam uma dança silenciosa, onde cada elemento tem seu papel, cada presença tem seu lugar. Eldor dorme profundamente, mas seu espírito permanece desperto. Cada respiração, cada som mínimo, cada aroma é um lembrete de que a vida continua,
mesmo no mais profundo silêncio. Cada noite é uma promessa de que o amanhã virá, trazendo consigo novas histórias, novas aventuras e novas oportunidades para apreciar a beleza simples da vida. E assim, enquanto a noite avança e as estrelas começam a empalidecer no horizonte, Eldor se prepara para mais um dia. A melodia do vento vai se tornando mais suave, como se ela também estivesse se preparando para dormir. Os primeiros raios de sol começam a tocar os telhados, prometendo um novo dia cheio de possibilidades. Mas isso é uma história para outro momento. Por agora, deixemos Eldor descansar, envolta em sua melodia noturna, sonhando com as aventuras que o novo dia trará. Se você gostou dessa viagem noturna por Eldor, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais histórias encantadoras como essa. Nos vemos no próximo capítulo, onde novas maravilhas nos aguardam neste mundo mágico. Boa noite e doces sonhos. Bem-vindos a mais um capítulo de Noites em Eldor. Hoje, vamos mergulhar no capítulo 4, o final desta jornada mágica, o despertar silencioso. Você já imaginou um lugar onde o tempo parece fluir de forma diferente, onde cada respiração é uma dança com a natureza? Bem-vindos a Eldor, uma vila encantada, escondida entre colinas suaves e florestas antigas. Neste cantinho especial, as noites têm um brilho próprio, como se as estrelas tivessem escolhido Eldor como seu lar na terra. Enquanto a lua derrama sua luz prateada sobre os telhados de Ardósia, a vila inteira parece respirar em uníssono. Não há pressa, não há inquietação. Cada casa de pedra, cada árvore centenária, cada pedra do caminho parece ter aprendido o segredo da paciência. É como se Eldor fosse um grande ser vivo, pulsando suavemente sob o manto da noite. Nas casas aconchegantes, alguns moradores ainda se movem na penumbra. Uma mãe, ouvindo o suspiro suave do filho, levanta-se apenas para ajeitar o cobertor antes de voltar ao seu próprio sono. Um velho aldeão caminha até a lareira, buscando o calor reconfortante das brasas, antes de retornar ao abraço morno de seus cobertores. Cada movimento é deliberado, cada gesto carregado de uma calma ancestral. Lá fora, nos campos que cercam a vila, os animais dormem profundamente. As ovelhas se aconchegam em círculos lanosos, compartilhando calor. Os cavalos inclinam suas cabeças majestosas, seus olhos fechados em sonhos de pradarias infinitas. Até mesmo os cães, eternos guardiões, rendem-se ao chamado do sono, deitados sobre a relva macia, suas patas se movendo levemente enquanto perseguem coelhos imaginários em seus sonhos. O vento noturno canta sua canção eterna, deslizando entre as folhas das árvores, carregando consigo o aroma da terra úmida, da madeira queimada nas lareiras e das flores noturnas que abrem suas pétalas para a lua. Para quem tem ouvidos atentos, cada sopro é uma nota em uma sinfonia invisível, uma música que embala Eldor em seu sono profundo. As estrelas, essas antigas contadoras de histórias, piscam lentamente no céu de veludo. Para os mais velhos da vila, cada ponto de luz é uma memória, uma história passada de geração em geração. Não são apenas luzes distantes, mas faróis de lendas e contos que Eldor guarda em seu coração silencioso.
Dentro das casas, os objetos do dia a dia parecem participar desta dança noturna. Livros repousam em prateleiras de carvalho. Panelas de cobre brilham suavemente à luz da lua que se infiltra pelas janelas. Utensílios de madeira descansam sobre mesas de pinho. Cada coisa tem seu lugar, e essa ordem silenciosa traz consigo uma sensação de conforto, de segurança, como um abraço caloroso que envolve toda a vila. Alguns jovens, ainda despertos, olham pela janela, seus olhos refletindo o brilho da lua. Eles sonham acordados com mundos distantes, com aventuras além das montanhas que abraçam Eldor. Mas mesmo esses sonhos de juventude surgem devagar, como se a própria vila regulasse o ritmo das fantasias, lembrando gentilmente que há beleza na simplicidade, na paz do momento presente. Os anciãos, em seus leitos, deixam que suas memórias fluam como rios calmos. Lembram-se de primaveras passadas, quando as cerejeiras explodiram em flores rosadas. Recordam colheitas abundantes, o peso doce das maçãs nas cestas. Revivem tardes preguiçosas à sombra do grande carvalho na praça central, onde histórias eram trocadas com a mesma facilidade que se troca um sorriso. Cada lembrança é um tesouro, guardado com carinho e compartilhado com parcimônia, apenas o suficiente para manter viva a chama da tradição. No coração da vila, o antigo poço de pedra reflete a lua em sua água escura e profunda. Quem passa por ali sente o peso dos séculos, as histórias acumuladas junto às pedras lisas, a água fresca, as gotas que caem lentamente das cordas gastas pelo uso. É um lugar de contemplação, onde o tempo parece suspenso, e cada respiração se torna mais profunda, mais consciente da ligação entre passado e presente. O amanhecer ainda está longe, mas Eldor já carrega os primeiros sinais sutis da mudança que se aproxima. A brisa noturna começa a suavizar, tornando-se mais fresca, mais leve. Um pássaro madrugador entoa sua primeira canção, uma melodia delicada que se espalha entre as casas adormecidas. No horizonte, um leve rubor anuncia que o dia não está longe, mas não há pressa. O mundo parece respeitar o ritmo de Eldor, permitindo que a noite se despeca com a mesma suavidade com que chegou. A vila desperta devagar, como quem sai de um sonho bom. Cada passo é cuidadoso, cada gesto feito com atenção para não quebrar o encanto que ainda paira no ar. O vento sussurra entre as árvores, a luz da lua se despede lentamente e o farfalhar das folhas lembra a todos que a vida continua, mas no seu próprio tempo, sem urgência, sem ansiedade. Quando o primeiro raio de sol toca os telhados de Eldor, a vila já respira por completo. Os moradores acordam com a mesma suavidade com que adormeceram, carregando consigo a paz deixada pela noite. O calor que emana das casas, o aroma do pão que começa a ser assado, a luz dourada que se espalha pelas ruas de pedra, tudo contribui para um despertar harmonioso, sem sobressaltos, sem pressa. Eldor continua seu ciclo eterno. Cada noite traz consigo a promessa de descanso e renovação. Cada manhã é um renascimento gentil, um convite para viver mais um dia com gratidão e serenidade.
Não há grandes aventuras, nem batalhas épicas, nem acontecimentos extraordinários. A magia de Eldor está na beleza do cotidiano, na contemplação da vida simples, na harmonia perfeita entre o homem, a natureza e o tempo que flui sem cessar. E assim, mesmo quando o sol sobe alto no céu, trazendo calor e luz, Eldor carrega consigo a lembrança do silêncio da noite. É uma memória que permanece em cada olhar trocado entre vizinhos, em cada gesto de cuidado com a terra, em cada respiração profunda diante da beleza que o cerca. É um lembrete constante, suave como um sussurro. A vida é tranquila, o tempo é gentil e a verdadeira felicidade está nos detalhes mais simples do dia a dia. A vila permanece envolta em sua própria paz, um refúgio de calma para aqueles que têm a sorte de chamá-la de lar. Cada anoitecer é uma promessa silenciosa de descanso e cada amanhecer uma garantia de continuidade. Eldor é e sempre será um lugar onde o mundo pode simplesmente existir, respirar e sonhar, noite após noite, dia após dia, em um ciclo infinito de serenidade e contentamento. E assim chegamos ao fim de nossa jornada por Eldor, um lugar onde os sonhos ganham vida e a magia está no ar que respiramos. Se você se sentiu tocado por essa história, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais contos encantadores como esse. Até a próxima noite mágica em Eldor.